oferecimento de Sertana Alimentos, presente nos melhores momentos. Estamos de volta para este nosso quadro, né? O último quadro do programa desta terça-feira gostosinha, dia 28 de novembro do ano da graça de 2023. Como eu já havia dito, ela está aqui. A chefe do Núcleo Regional de Educação está aqui com a gente, está acompanhando também da Denise. E hoje nós vamos bater um papo. O papo hoje te interessa. O papo é para você que é pai responsável, você que é da comunidade aí da Vila Rubim, você que tem filho matriculado, um parente matriculado na Escola Carolina, no Colégio, Colégio Estadual Carolina Lupion. Lembre-se que hoje, né, hoje e amanhã o colégio está passando por uma consulta pública para saber se você deseja que o seu colégio seja cívico-militar ou não. O recado que eu tenho que dar para você é o seguinte: independente da sua escolha, não deixa ninguém escolher por você. Não é isso? Ô Ana, seja muito bem-vindo, que prazer ter você aqui de novo aqui no, na nossa programação. Tudo bem com você, Ana? Bom dia. Bom dia, né? Agora, bom dia ainda. É um prazer estar aqui com vocês. É um prazer falar com os ouvintes da Rádio Circulando Play. É nesse momento especial para o Paraná, né? E assim, hoje eu agradeço esse espaço que você está nos dedicando, né? Para chegar a toda a comunidade de Cambará, principalmente a comunidade escolar do Colégio Carolina Lupion, que os pais hoje têm o direito de escolher o que vai ser melhor para o futuro do seu filho. Muito bem. Vou dar as boas-vindas aqui também para a Denise. Olá, Denise. Tudo bem com você? Bom dia, Robertinho. Nosso parceiro aí nas nossas ações do Núcleo Regional de Educação. Tá? Eu agradeço e bom dia aos seus ouvintes também. Maravilha. Escuta, é mais uma ação do governo do estado, propondo para a comunidade para que se adote ou não o modelo cívico-militar nos colégios. A ideia é atender todos os colégios estaduais, ou Ana? Não. Nesse momento não. O governo tem vários programas, né? Uhum. Entre eles nós temos as escolas cívico-militares, uhum. Certo? No nosso núcleo, há 2 anos, né, Denise? Nós implantamos, 2019, né? Mais que isso, nós implantamos em 7 escolas a cívico-militar. E agora nós temos mais 3 escolas passando por consulta: Cambará, Andirá e Jacarezinho. Muito bem. Agora, eu gostaria de saber de você sobre a resistência. Por que que a resistência com relação... Por que que existe... tem pessoas, movimentos que vão contra a esse sistema, Ana? Eu penso assim, que para você opinar sobre qualquer coisa, você primeiro tem que conhecer. Claro. Né? Uhum. Porque a gente... Eu penso que nenhum ser humano deve ser levado por que estão dizendo. Uhum. Tem que ter o conhecimento. Perfeito. Né? Nós temos hoje no núcleo, como eu disse, 7 escolas cívico-militares. Cívico, fala a palavra cívico. Cívico-militar. Nós temos os nossos diretores que continuam exercendo seu papel pedagogo com os militares que passam por processo de formação para atuar pedagogicamente com os nossos estudantes, tanto na questão do respeito, da disciplina, que é importante a disciplina para que você possa aprender, o aluno ter foco, saber o momento certo que ele deve estar atuando, né? Tipo, é hora de estudar aula, é hora da aula, é hora do nosso esporte, é hora do nosso esporte, é hora da fanfarra, é hora da fanfarra. Então, isso ajuda muito o adolescente a desenvolver, né? Com mais pessoas colaborando. A Denise é minha assistente, a Denise atua muito perto, ela me ajuda muito na cívico-militar, ela faz um acompanhamento direto e ela pode falar um pouquinho, eu até gostaria que a Denise colocasse, como que é feito pelo nosso núcleo, pelo Paraná, mas nós vamos falar do nosso núcleo aqui para a nossa comunidade, né? Perfeito. Que atendemos 12 municípios, como que é feito o trabalho com o policial, por quê? Há uma vertente que diz de militarização, que fala que não tem essa parte educativa, e tem sim, nós temos um treinamento com as pessoas que vão trabalhar direto com o estudante. Então eu gostaria até que a Denise fizesse uma pequena fala a esse respeito, dizendo sempre para o pai que ele tem o direito da escolha. E que para ele exercer essa escolha, exercer a escolha consciente, conhecendo o programa. Uhum. Né? Então, por isso que nós estamos à disposição até para responder algumas perguntas, porque nós estamos aqui para dar a liberdade de escolha para o pai. Essa é a nossa função aqui. Ele tem o direito de falar sim ou não, mas sabendo exatamente o que ele está escolhendo. Não se levar por palavras que não tem nada a ver.
né? Perfeito. Ô, Denise, e aí, quais são os ganhos que um colégio cívico-militar ele dá para o garoto e para a comunidade escolar de uma maneira geral? Eu acho que o principal ganho é a segurança, né? Hoje a gente precisa muito de segurança dentro e em torno das nossas instituições. Como disse a chefe do núcleo, os policiais eles são preparados semanalmente por uma coordenação que vem da secretaria, tem o comando, né, da Polícia Militar, mais a coordenação pedagógica. Então, toda semana eles têm formação para estar atuando junto a esses estudantes. Então, o que, que eles trabalham? Disciplina, organização, respeito. A escola cívico-militar, ela ganha, além das disciplinas comuns das escolas regulares, ela ganha uma disciplina a mais, né, que é a disciplina de civismo, que o professor vai estar trabalhando ali todo esse resgate, né, que nossos estudantes, a gente sabe, que perderam, né, que já perderam. E a gente trabalha com dados, né, Robertinho, na verdade. O que é importante o pai saber é que procure saber quem são que estão emitindo as inverdades sobre as escolas cívico-militar. Qual interesse tem essas pessoas, né? Então, procure a rede social dessas pessoas e procure as redes sociais das escolas cívico-militar. Nós temos uma grande referência aqui dentro do município, que é o Colégio Generoso Marques, né? Então, ali os pais já podem ter uma grande referência. Temos em nosso núcleo também escolas que se tornaram cívico-militar, que estavam para fechar com em torno de 110, 120 estudantes e que hoje, no ano de 2023, estão com 400 e poucos estudantes. Né? Se o pai se interessar também, pode nos procurar, que a gente passa o nome dessa escola, o diretor faz uma fala, inclusive o diretor tem trabalhado conosco na campanha também. Então, eu acho assim, que principalmente isso, o estudante ele precisa entender essa questão do quanto é importante a disciplina, a organização, o respeito, para quê? Para que ele possa aprender, né? Sem isso, ele não vai conseguir aprender. Então, a gente mira na aprendizagem do estudante. Tudo isso é voltado para a aprendizagem do estudante. Nós abordamos aqui esse assunto ao longo da semana, desde quando tivemos a informação de que o colégio Dona Carolina Lupion, ele passaria para essa consulta pública, né? E a gente abordou esse assunto com a comunidade, para saber dela, o que elas acham, o que elas pensam, né? Pessoas que têm filhos matriculados lá, ou pessoas que não têm filhos matriculados, mas que entende da importância desse momento que estamos vivenciando, sobretudo pelos exemplos que temos aqui no colégio, como você bem diz, do colégio, colégio Dr. Generoso Marques. E eu digo uma coisa para você. Quem olha de fora, que nem a gente olha de fora, percebe-se que o colégio mudou a sua característica, ela tá diferenciada. Quais os principais pontos? Você já abordou alguma coisa, mas quais as principais dúvidas que ainda pairam sobre a implantação de um colégio cívico-militar? Por exemplo, agora, como é o caso lá do Carolina Lupion. Eu acho que uma coisa que os pais ficam bastante em dúvida, porque quem joga contra fala da questão da militarização, né? E não é militarização. Os policiais, né, da reserva que atuam, eles passam por um credenciamento, né? E quando aprovados, eles vão atuar de 2 a 3, 4, dependendo da quantidade de estudantes matriculados naquela instituição. Né? Então, a dúvida do pai é, meu filho vai ficar marchando o dia todo? Meu filho vai ficar fazendo evoluções o dia todo? Não, não é isso. Eles têm um momento certo ali, né, de aprender aquela questão da evolução, né, de aprender até essa questão do civismo junto com os professores e os policiais, mas assim, tudo voltado para a aprendizagem, né? Aquelas evoluções, a questão da fanfarra também, né? Quem conhece a fanfarra do Dr. Generoso Marques vê, isso aí é tudo trabalhar o raciocínio com o estudante, né? Além da organização mental ali com a questão da disciplina, é trabalhar a evolução, o raciocínio, a matemática com os estudantes. Eu acho que o principal medo dos pais é essa questão de achar que vai estar sobre opressão. Né? E não, nós temos relatos aí, nós soltamos, eu encaminhei para vocês os relatos dos estudantes, dos professores que trabalham nas escolas cívico-militares, né? Então, para que os pais saibam, procure as redes do Núcleo Regional de Educação, que tem bastante postagem ali, né, de estudantes, de apresentação, da fala dos estudantes, né? Nós temos estudantes no nosso núcleo das escolas cívico-militar que estarão indo para o Ganhando o Mundo, né? Que vão para
Tem Canadá e Austrália, né? Austrália, agora é Austrália e Inglaterra, nós temos. Nenhum. Isso, isso. Então, assim, é os resultados. Nós estamos trabalhando com dados. Hoje, na primeira consulta, é diferente de hoje, né, Ana? Hoje nós temos já os resultados aí, os dados, né? É, o IDEB dessas escolas, né? Que é aquela prova que é a avaliação nacional. Já está aparecendo os resultados? Já. Com certeza. Nós tivemos já em 2021 e já subiu, assim, significativamente o IDEB dessas escolas. Complementando o que a Denise acabou de dizer, realmente as nossas escolas cívico-militar é destaque na aprendizagem, na frequência. Eles têm aula de robótica, eles têm aula de programação, eles têm aula diversificadas. E outra coisa que eu quero colocar, o professor que vai dar aula de civismo é o professor da rede. Né? Então, o policial ele está para a questão de segurança, do respeito, da disciplina, ajudando para que o nosso diretor possa ter tempo para trabalhar mais o pedagógico. Então, essas escolas elas têm dado resultado. Das 7 que nós temos no nosso núcleo, estão sendo destaque, tanto na questão do IDEB, da frequência e da quantidade de matrículas que nós temos na escola. Como disse a Denise, tem escola que ano a ano nós estamos perdendo estudante. Ou seja, tem escola que nós temos fila. Os pais querem mudar. Por exemplo, aqui em Cambará, no Generoso Marques, eu tenho uma sala esperando para entrar. Eu tenho um pai que já dá mais de uma sala. E ontem eu estava fazendo esse estudo porque os pais querem que os filhos estudem no Generoso. Então, prova que a qualidade está aí. Porque uma escola que não tem essa visibilidade na comunidade, você quer pôr seu filho? Né? E por outro lado, o que nos deixa triste, Robertinho, é que tem escola que pode se fechar daqui a algum tempo. Sabe? Aqui em Cambará, inclusive? Infelizmente, se nós não tivermos alguma mudança, alguma ação, é aquilo que a Denise disse. Nós tínhamos uma escola em Jacarezinho que estava fechando. O que salvou essa escola, e se nós estamos falando aqui a verdade, pode consultar os dados. Nós temos dados de matrícula anteriormente, depois que virou cívico-militar, nós temos dados de matrícula. Nós temos dados de aprendizagem no IDEB antes da cívico-militar e nós temos dados que foi destaque. A escola recebeu um diploma da Secretaria de Educação parabenizando pelo avanço no IDEB depois que virou cívico-militar. Então, aquilo que eu falo para os pais, que eles têm o direito de escolher, mas para escolher nós não podemos escutar algumas falas. Nós temos que conhecer e nós temos que conhecer os dados. E eu sei que cada um de nós que estamos aqui, tanto eu, a Denise e você como comunidade, os pais que estão nos ouvindo, eles querem o melhor para os filhos. Quem que não quer o melhor para o seu filho? Quem que não quer o melhor para o seu neto? Né? Perfeito. A quem não quer que seu filho fique seguro na escola? Né? Porque a partir do momento que você entrega teu filho, você entregou. E há quanto tempo que ele vai ficar? Né? Então, você quer o melhor. Então, o melhor, a gente conhece com o quê? Olhando. Nós, o núcleo, acompanhamos isso e nós sabemos. Eu falo uma coisa, Robertinho, eu trabalho, não trabalho só para o governo, eu trabalho para a população, eu sou servidora pública. Uhum. Né? Nós somos servidoras públicas e nós trabalhamos para o melhor para a população. Eu gostaria de complementar, Robertinho, a fala da professora Ana. Os policiais também, eles trabalham na escola na busca ativa. O que, que é a busca ativa? É aquele estudante que está se evadindo da escola, que está deixando de frequentar a escola. Então, como a Ana disse, às vezes o diretor, o pedagogo, ele precisa parar o seu trabalho para ir atrás da família, para ir atrás do estudante. Então, o policial, ele trabalha também nessa frente, de estar buscando, de ir na casa, porque muitas das vezes o estudante sai de casa para ir para a escola e não vai, e às vezes o pai nem fica sabendo disso. Então, o policial ele trabalha nessa vertente também, tá? E com relação aos dados que a Ana falou, eu vou até citar a escola, caso os pais queiram olhar a rede dessa escola, porque são dados públicos, né? Uhum. O colégio que a gente estava falando é o Colégio José Pavan de Jacarezinho, né? Hoje, Colégio Cívico-Militar José Pavan, que estava realmente quase fechando, porque não tinha mais matrículas, era um número mínimo, e todo mundo trabalha com planejamento. Né, o governo do estado trabalha com planejamento, então a possibilidade para aquela escola seria encaminhar aqueles estudantes para outras escolas. Mas com a entrada e aceitação da comunidade ali para a escola cívico-militar, hoje então a gente consta lá com matrícula em torno de 400 e poucos estudantes e esses resultados aí. Inclusive, uma das estudantes que vai para o Canadá é lá do Colégio José Pavão. Ontem ela estava conosco lá no
no bairro lá na apresentação e ela fez uma fala com os demais estudantes lá. Então, são esses, são resultados reais. Uma pergunta, qual é o prejuízo? A gente fala de benefício, né? Fala de benefício. Ah, benefício tal. Mas qual é o prejuízo que a comunidade escolar terá? Ou que o aluno terá? Ou que o pai que vai votar, que tem direito a voto? Qual é o prejuízo que ele terá com a escola cívico-militar? Para nós que estamos trabalhando, nós não visualizamos nenhum e gostaríamos que alguém que conhece o programa apontasse um. Por quê? O estudante, a escola, ela ganha ali mais programas, né? Como a Ana falou, que é robótica, programação, os treinamentos esportivos, um professor para trabalhar com fanfarra. Isso tudo é pessoas preparadas que o governo coloca lá dentro para trabalhar com os estudantes. E Denise, né? Cumprimentando, né? Além dos uniformes, que é tudo o governo que encaminha. Isso, bem lembrado, Ana. É, o pai não vai comprar mais uniforme, porque vem uniforme para o seu filho, né? Então, a partir do momento que a escola vira cívico-militar, nós temos aí um tempo que nós vamos ter que tirar as medidas dos estudantes, a licitação, e eles já começam a receber o conjunto de uniformes, que seria um agasalho, que é o uniforme esportivo, a camiseta, a calça, e o agasalho, e depois tem para os momentos de comemoração, nos momentos cívicos, aí tem o uniforme de gala, que é a boina, que é todo aquele, eu acredito que aqui em Cambará todo mundo já conhece. Sim. Esse uniforme, e é encaminhado pelo governo do estado gratuitamente. Olha, então eu faço essa pergunta, sabe por quê? Porque quem defende a não instalação precisa justificar, né? Eu tô aqui na função de poder levar a informação para a nossa audiência, para os nossos ouvintes, para que ele não deixe ninguém escolher por ele. Que ele vá lá e faça a sua escolha. Olha, eu quero, eu não quero, enfim, mas que também que se justifique. E quem é contra, quem faz campanha contra, desculpe, eu preciso dizer isso aqui, quem faz campanha precisa apresentar quais são os malefícios. Né? Na minha concepção, uma das coisas que eu leio e que eu ouço falar, e eu penso assim... Tem pessoas que elas são contra as regras, elas acham que as regras tiram a liberdade das pessoas, né? Mas não é isso, né? É, liberdade não é libertinagem, né? Perfeito. Assim, a questão do uniforme, por exemplo. Por que uniforme? Uniforme para igualar, é todo mundo igual. O estudante não vai ali com um shortinho, com uma blusinha curtinha, ou com uma, né, eu tô com a roupa mais bonita, eu tô com a roupa mais cara, eu tô com a roupa mais feia, fico com vergonha de ir na escola. Hoje vai ter uma apresentação lá. E a segurança também, né, Denise? É, segurança. Tudo isso que a gente vê de benefício ali, todo mundo igual. E principalmente essa questão da segurança, né? O policial, ele está ali dentro da escola, em torno da escola, qualquer coisa que ele perceba, né? Umas duas semanas atrás, nós tivemos uma situação numa escola lá em Jacarezinho, que a diretora nos procurou, porque um menino, ele pulou o muro da escola, deu um murro na janela lá, quebrou, se machucou. Então, assim, o policial está ali para prevenir isso, para trabalhar preventivamente em relação à segurança dentro da escola. Né? Muito bem. Olha só, eu tenho aqui um depoimento de uma professora, se me permitem. Sim. Eu quero passar aqui o depoimento de uma professora, que ela fala exatamente agora sobre o ponto de vista dela, né, com relação à escola cívico-militar. Vamos ouvir. Sou apaixonada pela escola cívico-militar. Essa paixão mudou minha vida. Teve muitas vezes, em outras situações, que eu pegava o caminho para vir para o colégio e o coração ficava apertado. Várias vezes eu repensei minha profissão, mas hoje eu não largo. Nesse sistema, não largo. Hoje meu dia a dia é troca de conhecimento, é participação de alunos. A disciplina dos nossos alunos hoje, ela é uma disciplina tão cidadã. E isso está fazendo com que os alunos se sintam cada vez mais pertencentes ao nosso colégio. A gente está tendo um domínio afetivo, emocional, intelectual dos alunos. Eu estou tendo uma relação de amizade com eles. Eu falo que eu me realizo aqui. Muito bem. É mais ou menos isso, né, Ana? Isso daí. Exatamente. Muitas das vezes o professor ficava com medo, né, de determinadas comunidades, de dar aula, porque medo, né? Então hoje os professores estão se sentindo mais seguros, né? Nós tivemos caso próximo aí dos nossos municípios, né, ali perto de Londrina, de pessoas que adentraram dentro das escolas. Então o policial, ele vem ali, né? Somar. Somar.
somar com os profissionais de dentro da instituição. E o professor poder realizar com mais segurança, com mais tranquilidade, o seu trabalho, que é o educar, o ensinar. Muito bem. Eu tenho aqui a audiência que mandou mensagens para a gente. Vamos ouvir aqui a nossa audiência. Vamos lá. Quem vem dar o recado agora aqui? Vamos lá. Bom dia. Oi, boa tarde. Tudo bem? Boa tarde. É uma dúvida. As regras que seguem, tipo assim, cabelo preso, não usa brinco, não pinta cabelo. Isso tem lá no Generoso. Meu filho estuda lá. Eu queria saber se as regras seguem só para os alunos ou também para os professores, né? Porque não adianta você exigir uma coisa se você não tá dando exemplo. Então, eu queria entender um pouquinho essa parte aí. Quem pode falar? Bom, eu posso responder a isso. É o seguinte. Bom, Gabi. Quando Boa tarde já, né? Acho que é boa tarde já. É o seguinte, as regras que são colocadas para o estudante, elas são implementadas tudo ao seu tempo, né? Não vem imposição, vem ao seu tempo. Quanto aos professores, eu como funcionária pública que sou, quando eu assumi a minha função quanto professor, eu sei exatamente o que eu tenho que seguir para adentrar numa escola, né? Nós temos o contrato de trabalho, então eu sei exatamente qual é a vestimenta, qual é a minha postura diante dos alunos, certo? Então, eu acredito que um profissional, a partir do momento que ele assumiu, ele tem, principalmente se ele está numa cívico-militar, ele sabe qual é a conduta dele. Casos à parte são tratados no núcleo com a nossa ouvidoria. Então, quando a gente percebe que tem alguma coisa que sai dentro daquilo que está no contrato de trabalho, que está na minha postura quanto servidora pública, aí nós resolvemos via ouvidoria no núcleo. Muito bem. Num oferecimento de Sertano Alimentos, presente nos melhores momentos. A pergunta que eu fiz no início do programa é: você é contra ou você é a favor? E por quê? Manda pra gente, eu tenho aqui mais gente querendo falar. Bom dia. Bom dia, Robertinho. Eu já falei que eu sou a favor e sou a favor da escola militar, sim. Tenha um bom dia, fica com Deus. Muito bem. Quem mais? Bom dia, Robertinho. Eu concordo, sim. Acho que sim, é uma boa ideia. Minha neta estuda no Generoso, né? E... eu acho que a segurança, a disciplina, eu acho que vale a pena. Daria certo, sim, no Carolina Lupion. E parabéns pela atitude, pela ideia de quem está trazendo esse cívico militar para Carolina. Tomara que dê certo, uma boa ideia, sim. Muito bem. Você pode mandar para a gente a sua... Né? Você pode responder essa pelo quiz de hoje, que é: você é contra ou é a favor? E ou, se você tem perguntas para fazer, aproveite que a Ana Molini, Ana Maria Molini, está aqui com a gente hoje. Ana, o processo de consulta pública está acontecendo já. Está acontecendo hoje, então nós estamos lá com a urna, né? E a comissão de votação. Os pais podem procurar a escola das 8 às 22 horas, nós sabemos que os pais trabalham, né? Uhum. Mas é importante que eles exercer o seu direito de voto para dizer para a comunidade se ele quer cívico-militar ou não. Ele tem o direito de escolher, tá? Ele tem o direito. E nós temos que ter um quórum de 50% mais um. Ou seja, se nós temos 100 pais votantes, nós precisamos ter 50 pais, 51 pessoas. Então, ali no colégio, nós precisamos em torno de mais de 200, Denise, mais de 200 pais votando, tá? Então, eu venho aqui pedir para os pais que procurem o colégio. Nós temos, hoje e amanhã, nós estamos em processo. O quanto antes exercer, assim, o seu direito de escolha. Ele Perfeito. Tem o direito de escolha. Ele tem o direito de votar sim ou não, é um direito do pai, mas isso tem que partir do pai para que ele exerça isso e que ele, se ele tiver qualquer dúvida, ele pode entrar em contato, como disse a Denise, as redes sociais do núcleo, você acho que divulgou durante Estamos a semana. Uhum. Então, é meu direito, mas eu não posso só ouvir o que diz, vou usar esse termo aqui, tá? Uhum. Disseram que... Disseram, então primeiro eu vou verificar, para depois eu ver qual vai ser o meu voto, né? Perfeito. E quem pode votar, Denise? Quem está apto a votar? Robertinho, os estudantes acima de 16 anos, eles podem votar, tá? E os responsáveis
pelos estudantes, né? E é um voto por CGM, né? Se eu sou filho, se eu voto, aí meu pai não vota, se eu já tenho 16 anos. Uhum. E se eu como pai, né, visualizo que o melhor para o meu filho é isso, mas o meu filho não quer, né? Porque os estudantes, às vezes, eles ouvem, né? Ah, eu não quero ter regra, não, né? Vai ter um policial aqui cuidando das minhas ações. Então, às vezes, esse adolescente não quer, né? Então, é interessante que o pai veja o que é melhor para o filho dele. Porque a gente sabe que um adolescente com 16 anos, ele ainda não tem total noção do que realmente é melhor para o futuro dele, né? E nós temos uma prévia aqui agora de votos já lá no Colégio Carolina. Então, por enquanto, somente 30 votos nós tivemos. Então, a gente precisa... Pouco. Isso, muito pouco, porque a gente, senão, não dá quórum, né? Se não tiver o quórum, a gente não consegue, perfeito, né? Então, assim, precisa que quem já foi lá votar, quem está nos ouvindo, né? Que procure ali quem são esses responsáveis e digam o que ouviu de nós aqui. Nos procurem também. Nós temos uma equipe do núcleo lá também acompanhando o processo. Que procure esses profissionais, né? Que ouçam o que é realmente essa proposta do governo Ratinho Júnior. Muito bem. Gente, olha, é hoje e amanhã. Eu digo uma coisa para você. Não deixe ninguém escolher por você, tá? Exerça o seu papel. Veja, e você que é pai irresponsável, atenção, cambará, hoje e amanhã, tá? Hoje até às 8 da noite e amanhã, a partir de que horário? Mesmo horário, das 8 às 22 horas. Das 8 da manhã. O almoço funcionando também. Das 8, e só pode votar a comunidade escolar. Só os alunos que podem votar, e ou professores, funcionários e pais. E como a Denise disse, por exemplo, minha filha tem 16 anos. Se ela votar, eu perco o direito de voto, como mãe. Então, a gente gostaria muito de ouvir os pais. Nós gostaríamos que os pais saíssem de casa e exercessem essa função. Ah, muito bem. Tá? E esse é um dado interessante. Eu achava que o pai poderia votar e o filho não, também. Não. Não. Só, no caso, se eu tenho filho, vou repetir. Eu tenho 16 anos. Se eu votar, a minha mãe já não vai poder votar. Então, é importante que minha mãe vote por mim. Porque o menor, como diz a Denise, ainda ele está em processo de formação e às vezes ele escuta alguma coisa do colega ou de alguém. Então, é importante que os pais exerçam a função nesse momento. Porque na hora da matrícula, quando é menor, quem faz a matrícula é o pai. Perfeito. Outra coisa que é muito importante também é assim, às vezes eu tenho filhos menores que ainda não estão lá no Carolina Lupion, mas eu me interesso que aquela escola, porque eu sei que depois o meu filho vai para lá, né? A escola municipal que tem ali naquele bairro também. Então é importante esses pais também que estão ouvindo, que os filhos irão para lá nos próximos anos, que converse ali com a comunidade que já tem os filhos lá dentro, para que dê esse voto de confiança, né? Para que depois eles possam também levar os seus filhos para lá com mais segurança. Muito bem, senhoras e senhores, portanto, aqui estou falando com a Ana Maria Molini, ela que é chefe do Núcleo de Educação que tem sede em Jacarezinho. Quais as escolas, Ana, daqui da nossa região que está passando por esse mesmo processo? Em Jacarezinho nós temos o Colégio Almeida Leite, aqui em Cambará, Dona Carolina Lupion, e Andirá, o Colégio Estela Mares. Pensar e falar, o que eu quero? O que é melhor? Porque depois que foi o processo... Aí é muito difícil reverter, porque daí tem outras escolas que pediram. Por exemplo, Andirá, eu tive uma solicitação do município de Andirá, já o ano retrasado, no final do ano retrasado, eles queriam implantar já o ano passado a cívico-militar lá. E não tinha o processo em andamento, não tinha como a gente fazer isso. Na ocasião, eu conversei com a comunidade, falei, vocês vão ter que aguardar. Agora eles estão tendo a oportunidade da votação. Então, tem município pedindo, implorando. Para nós, as escolas, só vieram 3 para o nosso núcleo. Olha, então, e só para... Eu gostaria que você pudesse, por favor, repetir, para quem está chegando agora aqui no rádio, repetir um caso que aconteceu em Jacarezinho. A escola, qual que é o nome da escola, por José favor? José Pavan? Não, a escola que optou por não. Anésio de Almeida Leite. O ano passado? Na primeira consulta, em 2019, eles optaram por não, porque foi falado coisas inverdades. Então, eu entendi a comunidade. A comunidade seguiu o que eles estavam ouvindo, só o que estava ouvindo. Aí, a escola, no mesmo município, José Pavan, implantou.
Passado algum tempo, para você ter uma ideia, nós temos pais que moram lá na comunidade, perto do lado da escola Nésio, pega o filho e leva lá estudar na escola José Pavão. Atravessa a cidade toda. Atravessa a cidade. Então, aí os pais começaram a perceber que não era aquilo que tinham contado para eles, as inverdades. Aí, o que acontece? Agora, nós temos a comunidade. Hoje, eu passei lá pelo... Eu estou passando por todas as escolas que a gente tem que olhar se o processo está sendo feito para a sua lisura, né, do processo. E eu passei lá no colégio Anésio. A comunidade chega lá e quer entrar para votar. Eu falo, mas vocês têm filho aqui? Não, mas eu vou ter, ou tenho neto. Aí, vó, peça para a mamãe vir votar, porque, no caso, seriam os pais, né? Uhum. É, os pais estão vivos, tem que ser eles. E, assim, a gente percebe que a comunidade, ela quer, porque eles disseram para mim, nós perdemos uma oportunidade e tivemos que esperar muito tempo para conseguir essa nova chance. Eu estou falando aqui, Robertinho, o que eu estou ouvindo, tá? E eu estou falando aqui, eu posso falar da escola cívico-militar, que não é verdade essa questão de militarismo, isso é uma inverdade, tá? Não existe essa questão de militarismo. Eu posso dizer para você o que eu vejo. O que, que eu vejo hoje? Alunos aprendendo, respeito, solidariedade, amizade, segurança. Isso eu vejo na escola cívico-militar. E IDEBs altos, avaliações altas, alunos só aprendendo dia a dia, alunos qualificados, professores felizes. Para você ter uma ideia, eu estive no Colégio Moralina, que é um colégio cívico-militar. A pedagoga falou assim para mim, eu nunca mais quero trabalhar numa escola só regular, eu só quero trabalhar em escola cívico-militar. Aí, porque ó, agora eu tenho tempo de cuidar da parte pedagógica. A questão, eu quero voltar aqui a dizer o seguinte, a questão, filho, você que me ouve, a questão é o seguinte, primeiro, não seja manipulado. Segundo, faça a sua escolha, procure saber, porque a oportunidade, meu pai já dizia, oportunidade é que nem rabo de cavalo, cavalo arriado. É ou não é? Se você perde, já era. Então, se o colégio está tendo essa oportunidade, se o resultado... Procure o colégio, vai votar, você tem filho matriculado lá, procure o colégio Dr. Generoso Marques, observe o que está acontecendo lá e depois disso você faz a sua escolha. O que, que você quer para o seu filho? E outra coisa, quem é contra tem que justificar porque é contra. Desculpem, nós estamos vivendo um momento na educação, de uma maneira geral, um momento no país, de uma maneira geral, né, que precisa de respostas. Não adianta ser a favor ou ser contra sem um objetivo, sem uma resposta objetiva. Entende? Então, se a turma tem a possibilidade, se não traz nenhum malefício, como a gente percebe aqui, eu estou falando pelo Dr. Generoso Marques, né? Se não traz nenhum malefício, eu não vejo por que a gente não dar essa oportunidade para essa turma, para essa geração, ela poder ter aí a chance de ter um colégio onde ela possa evoluir como cidadão. Não é isso, Denise? Sim, como você disse, quem é contra, né, que nos dê seus argumentos, mas assim, argumentos verdadeiros, né, não pode ser inverdades. Perfeito. Como a gente sabe que já prejudicou o processo anterior, né, as inverdades, que sejam reais, né, o porquê do não. Né? É isso aí. E eu tenho uma fala aqui do governador do estado do Paraná, o Carlos Massa Ratinho Júnior. Ele mandou um recado aos paranaenses. Vamos ouvir aí o governador do estado do Paraná, Carlos Massa Ratinho Júnior, o governador que traz essa informação para nós. Vamos lá. 8 de novembro, e eu quero conversar com você que é pai, que é mãe, você que é professor, você que é aluno, porque nós estamos hoje, dia 28, e amanhã, dia 29, fazendo uma eleição de forma democrática para você escolher se você quer que a sua escola convencional se transforme em escola cívico-militar. Nós temos 400 pedidos de escolas querendo virar cívico-militar, mas nós não temos como atender todas de uma vez. Então nós selecionamos 127 escolas de 50 cidades do Paraná, um pouco mais de cidades. Se você quer ter uma escola cívico-militar para ensinar cidadania, respeito ao professor, né, e ter até uma qualificação maior no IDEB, porque as escolas cívico-militar têm um desempenho
nas últimas estatísticas nossas, de 80% melhor no desempenho do IDEB do que as escolas convencionais. Quem escolhe é a sociedade, é o pai, a mãe, o professor e o aluno. Esse é o Paraná, que tem a melhor educação do Brasil com a participação da sociedade. Bem, muito bem, está aí o governador do estado do Paraná, que encaminhou para a gente também esse recadinho aqui para a nossa comunidade. Olha, hoje e amanhã, vai fazer exercer o seu papel. E você, é contra ou a favor? Nós precisamos só finalizar, não posso segurar muito a Ana aqui, mas eu tenho mais gente querendo dar um recadinho. Quem vem? Oi. Bom dia, Robertinho. Tô aqui ligadinha no seu programa, enquanto você falou aí, qual a minha opinião, né? A nossa opinião sobre ter uma escola cívica na nossa cidade. Eu sou a favor, muito, que vai ser bom para nossa cidade, né? Vai ter mais um desenvolvimento na nossa cidade. E vai ser bom para os alunos, professores, enfim. Eu acho que é muito bom e eu sou a favor da escola, tanto é que daqui a pouco eu vou lá votar, né? E é isso, bom dia para você. Uma ótima terça-feira. Muito bem, obrigado aí mais uma vez à nossa audiência. Ana, mais algum recado que você gostaria de complementar aqui para a nossa turma, não? Não, a única coisa que eu peço para os pais responsáveis irem votar, tá? Nós precisamos, assim, porque, se nesses dois dias nós não alcançarmos o quórum de 50% mais um, aí nós vamos ter que estender essa votação até sexta, é o que diz... O regulamento. Perfeito. Eu acredito que nesses dois dias nós podemos resolver essa situação, né? Os pais irem à escola, exercer, é rápido, é muito rápido. Ele chega, ele já entra, ele não vai gastar lá 5 minutos, tá? E ele chega, entra, vota, cédula do papel. No papel ele vai dizer assim, sim, quero a escola cívico-militar ou não quero. O que nós precisamos dos pais agora é isso. Muito bem. Muito bem, cuidado com a militância, pelo amor de Deus. Documentos, o que precisa levar? Não, nós já temos uma lista, leva o documento pessoal, ele pode levar uma identidade dele, porque já tem a lista de quem pode votar, tá? Então, no caso, eu, Ana, tenho meu filho lá, eu já vou chegar com a minha identidade, identificando que eu sou Ana Maria, e meu nome já consta na lista. Perfeito, simples assim. Simples assim. Ana, muito obrigado, viu, pela sua presença aqui. Espero, de alguma maneira, ter contribuído também para que as pessoas... Atenção, mais uma vez, olha, não quero ser repetitivo, mas eu preciso dizer aqui. Não deixe ninguém escolher por você. Só você sabe o que é melhor para o seu filho. O que você quer com o seu filho? Qual o modelo de escola? Que tipo? Você quer segurança na tua escola? Você pode escolher. Ah, eu não quero segurança. Tá bom, né? Mas aí só que a sua escolha compromete também a escolha de muita gente, né? Se você tem a oportunidade de oferecer para o teu filho, se você quer garoto, garota, que tenha oportunidade, quer uma oportunidade de se preparar para a vida adulta, para o mercado de trabalho, para se ter uma boa base, você tem que pensar nisso. Que modelo de escola é interessante para você? O cívico-militar, ele pode oferecer isso? O que está acontecendo lá no colégio Dr. Generoso Marques? Você pode fazer escolha, vai lá, consulte, veja, né? E você que milita contra, desculpe, né? Mas traga um argumento então, tá? Inclusive eu convido aqui para vir bater um papo conosco, aqui nesse programa, para que traga os argumentos. Quem é contra, que traga esses argumentos também para a gente mostrar para a nossa comunidade. Desde já eu quero agradecer e dizer o seguinte, o Colégio Cívico Militar Dr. Generoso Marques, a gente percebe através do trabalho que está sendo realizado lá, tem demonstrado para a nossa comunidade que foi dado um passo muito firme na direção certa. Então nós esperamos que a comunidade do Carolina Lupion também possa exercer essa cidadania e fazer uma escolha que vá elevar a qualidade do ensino daqueles garotos. Muito obrigado, viu, Ana, pela sua participação. Nós que agradecemos esse espaço. Estamos à disposição para sanar qualquer dúvida da comunidade aqui de Cambará, comunidade escolar, pais, alunos, professores, que às vezes vem alguma fala. Tanto é que eu vou reforçar. Nós estamos com alguns integrantes do núcleo lá, nossos funcionários, pessoas qualificadas. Se eu tenho dúvida, eu posso chegar antes da votação e perguntar. Me explique isso, chegue, questiona, tá? Nós estamos com o Juliano, né, ali.
Maria Lídia, o Adriano. São pessoas qualificadas para tirar dúvida. Nós estamos ali a trabalho, acompanhando o processo, mas podemos sanar dúvidas sim. Isso, Denise, vai. Obrigado. Robertinho, eu agradeço você sempre aí, né, dando essa oportunidade para a gente fazer nossas ações aqui no município de Cambará, que é nosso parceiro também. E para os pais, Robertinho, eu só quero citar uma fala que eu ouvi ontem, né? Nós levamos o Colégio José Pavão de Jacarezinho para fazer uma apresentação artística, né, lá no bairro lá do Colégio Anésio de Almeida Leite. Então, tinha um pai ali de um comércio que falou o seguinte para mim: se chegar dois currículos aqui para mim, de um estudante de uma escola regular, de uma escola cívico-militar, eu vou dar o serviço para o aluno que estuda na escola cívico-militar, porque eu sei que lá dentro ele está aprendendo coisas boas para o futuro dele. Né? Então, isso gravou muito para mim ontem, né? Como ele é do comércio, ali onde a gente estava fazendo as apresentações. E eu, então, assim, quer dizer, até o serviço, né? Se você tem no seu currículo ali que você estudou numa escola cívico-militar, com certeza as suas chances serão bem maiores. Muito bem. Quer saber, para finalizar, quer saber a minha opinião ou não? Gostaríamos. Pode ser? Sim. Sem medo? Sem medo. A minha opinião é o seguinte: eu torço para que o colégio professor Silvio Tavares, o colégio onde eu estudei, ele seja um colégio cívico-militar. Eu torço para que o colégio Luci Requião, de tanta gente joia que estuda lá, meus amigos que estão lá, seja um colégio cívico-militar. Eu torço para que o Angelina Risse Vezoso seja também um colégio cívico-militar, porque, como disse aqui a nossa audiência, eu estou aqui, ó, o Eleutério está dizendo assim, ó, cidadania, pátria e família são os pilares a se conquistar. Exatamente. Né? Então, eu acho que a gurizada precisa dessa chance. A gurizada precisa incutir nelas, né, essa questão do patriotismo, do civismo, da cidadania, de abrir o leque para as oportunidades. Eu acho que o Colégio Cívico-Militar, ele dá essa oportunidade, está dando aqui para o Colégio Dr. Generoso Marques, e essa questão de saber lidar com isso é muito importante, tá bom? Exatamente, então, essa parceria de família e escola, né? É isso que a gente deseja como enquanto cidadão, tá bom? Obrigado mais uma vez. Obrigada, Robertinho. Obrigadão. Nós que agradecemos. Uma boa tarde a todos. Maravilha. Gente, ó, se você tem filho matriculado lá no Colégio Dona Carolina Lupion, lembre-se, o processo de escolha acontece hoje e amanhã, das 8 da manhã às 8 da noite. A chefe do núcleo esteve aqui com a gente, explicando que o processo é muito simples, muito rápido. É uma decisão que pode mudar a vida do teu garoto, da tua garota. E aí, que escolha você quer, né? Cabe a você, tá bom? Vai lá, exerça o seu papel. Tchau, gente, obrigado.